Olha só, nós conferimos a previsão do tempo agora e essa chuva vem preocupando muito toda a região. A nossa equipe de reportagem esteve hoje no quartel do Corpo de Bombeiros aqui do município de Tijucas e por lá o clima é de tensão, porque essa chuva vem preocupando. Nós temos diversos pontos aí que agora estão em alerta e por isso essa preocupação do Corpo de Bombeiros. E a nossa equipe conversou com o Sargento Veronese, que é o chefe de socorro que está de plantão neste momento aqui no quartel do município de Tijucas, e ele traz informações importantes sobre a preocupação com a chuva em todo o Vale do Rio Tijucas. O Corpo de Bombeiros no Vale do Rio Tijucas e todo o Vale do Itajaí estão já em estado de alerta, né? Nós já temos alguns pontos de alagamento no Vale do Tijucas. Nós temos a foz do Tijucas já em alguns pontos de transbordo. Na região ali de São João Batista, Major Gersino, nós temos um volume muito intenso de chuvas também, muita água descendo o rio, né? Então, nós do Corpo de Bombeiros, nós fazemos parte da equipe de Comissão de Defesa Civil do município, na questão técnica, né? Estamos no decorrer do dia visitando alguns pontos já mapeados, que são pontos de risco e áreas de risco. Dependendo da situação, algumas famílias já estão recebendo alerta, né? E talvez no decorrer do dia aí necessitem fazer a retirada de suas residências. Então vamos avaliar durante o dia aí, mas estamos em estado de alerta total. Nós já temos vários dias de chuva. A terra, né, o solo já tá muito encharcado, ele já não consegue mais fazer absorção de água. Então toda essa chuva aí ela começa a fluir sobre o solo, né? Então é um momento preocupante. Nós pedimos para que as pessoas que moram em áreas de risco, que já sabem que moram em área de risco, né, nós já temos históricos disso. A Defesa Civil sempre que acontece um evento desse, ela já vai até essas pessoas, essas residências, né, para monitorar. Então essas pessoas elas fiquem em alerta, né, elas fiquem atentas e se houver a necessidade elas saiam sim de suas residências, comuniquem o Corpo de Bombeiros, né? Peçam ajuda ao Corpo de Bombeiros que nós estamos aqui para ajudá-las. Nós temos áreas de risco de deslizamento em terra nova, temos áreas de risco de enchente, de cheias ali na região de Nova Descoberta, da Beira Rio, Pernambuco, né? Toda a área ali do Pernambuco é uma área de risco também, a região de sul do Rio. Então, essas pessoas que moram nessas localidades aí, solicitamos que elas fiquem atentas. E temos também os alagamentos que são locais, né, que são pontuais, onde as pessoas podem precisar de ajuda também. Nós tivemos no último ano uma expansão imobiliária muito grande na região, né, e isso com certeza influencia também no deslocamento das águas sobre o solo, né? Então, nós podemos ter pontos de alagamento aí e estamos aí à disposição para qualquer eventualidade. Música.